Lá vem ele, o nosso amigo atrasado, que quer fazer a sua fé. E o segurança já não vê a hora de ir para casa, pegar aquele arroz com ovo, garantido ali. Mas ele surge para atrapalhar os seus planos. O gordinho passando embaixo da porta, quase levando um tiro. O segurança, para puxar a arma, já leva 2 anos. Preparado, ele, calma, calma, eu só quero fazer a minha fezinha. Esse vídeo nunca perde a graça. Nunca, Nunca. nunca. Então, meu amigo, não seja o nosso gordinho e o letárgico segurança que quase perde a arma na mão, apavorado. Né? E participe do nosso sorteio de hoje, né? Tudo que você precisa saber sobre a monarquia no Brasil, né?